falando aqui dos desafios do modelo tradicional para daí começarmos a falar sobre o porquê do AWP. O AWP ele tem, sobre uma ótica de processo, a gente pode dizer que ele é um processo construction driven, ou seja, toda a orientação da gestão do projeto, desde a fase de engenharia, ela parte do pressuposto que existe uma estratégia de construção, que a gente vai falar bastante sobre ela, e a partir dessa estratégia de construção, temos os direcionadores para engenharia e suprimentos. Então, ele é uma forma de comunicação, uma forma de orientação, de gestão e execução dos projetos da fase de engenharia e suprimentos com foco numa sequência de construção. Essa sequência de construção ela precisa ser construída, colaborativa, desde as fases iniciais, preferencialmente, do projeto. Sobre uma outra ótica, e aí está a segunda ilustração, e aí também responde um pouco a pergunta do porquê o AWP é uma parte essencial para construirmos as soluções de Building Information Modeling, né, o que a gente chama de BIM 4D, depende diretamente da implantação do AWP, é que o código de comunicação ele é muito simples. Né? No começo ele assusta, sopa de letrinhas, EWPs, PWPs, CWPs, mas na prática ele acaba sendo para quem gosta da linguagem de dados, ele passa a ser um ID exclusivo que facilita demais a comunicação e a orientação das prioridades. Então, essa desconexão que existe entre as equipes que executam o projeto, ela de certa forma é minimizada, não dá para garantir sempre que ela é eliminada, mas vamos dizer, ela é fortemente minimizada quando você tem uma linguagem única, que é o propósito do AWP. Então, a gente também pode dizer que, sobre a ótica dos dados, o AWP também é uma metodologia data-driven. Então, as duas nomenclaturas cabem bem para definir o que são uma abordagem macro em termos de processo de gestão e gestão da informação, o que o AWP contribui.